havendo número de regimental, declaro aberto os trabalhos da sexta reunião extraordinária da Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, em conjunto com a Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e da Cidadania. Só para relembrar, né, que a presente reunião destina-se à escuta temática de convidados, conforme deliberação das duas comissões. Informo ainda que a presidência será compartilhada entre os dois presidentes, né, que, caso, é a Dani Monteiro e eu. E gostaria de registrar mais uma vez a presença dos deputados, no caso, a deputada Dani Monteiro, presidente da outra comissão, e o deputado Coronel Salema, parceiro, e que alterna comigo aqui a presidência da comissão da nossa Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia. Vou relembrar também que a nossa reunião sempre segue a seguinte temática, né? Perdão, a seguinte dinâmica. Os convidados terão suas falas na ordem de chamadas. Concluída essa etapa, os deputados integrantes das duas comissões farão suas considerações finais. E caso restem dúvidas sobre as falas dos convidados, poderão encaminhar perguntas aos convidados, etc. Lembrando sempre que o tempo, pelo regimento que dispomos para a realização da comissão, salvo engano, são 5 minutos, né, Jaqueline? Salvo engano, são 5 minutos, e logicamente que a gente deixa sempre, caso não tenha feito a conclusão, não tenha acabado a conclusão, a gente deixa que se estenda um pouquinho para que a pessoa possa concluir. Porque é muito difícil falar só em 5 minutos de um tema tão delicado. Convido a deputada Dani Monteiro, presidenta da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, para conduzir as escutas temáticas. Agradeço a todos, né, que estão mandando aqui mensagem, me parabenizando. E gostaria de ressaltar também que ontem saiu uma matéria, Dani, relacionada às nossas comissões, uma matéria no Extra, falando da forma que nós estamos conduzindo, né, os trabalhos, ressaltando a comunhão de desígnios, a comunhão de educação, de um tratamento que a gente, sinceramente, não está acostumado a ver. Eu sempre falo para Dani, a sua bandeira, seu trabalho, por favor, não perca a sua identidade, por mim não, mas se a gente puder fazer disso aqui uma coisa saudável, uma coisa que ajude o próximo, efetivamente a nossa missão principal, vai ser legal. E ela sempre, sem perder as estribeiras, sempre defendendo a sua bandeira, sempre de forma imparcial, tem feito seu trabalho e nos tratado com muita, muita educação. Então, agradeço mais uma vez. Dani, eu passo a presidência para você, lembrando que toda hora vai cair aqui, como já está tocando, bombando aqui, até o Rodrigo Amorim está mandando mensagem, vai toda hora cair aqui, eu vou sair, entrar, aí, se porventura, Dani, aconteça alguma coisa em relação a isso, eu vou pedir para o Coronel Salema assumir, tá? Eu vou pedir, não, ele vai assumir automaticamente no meu lugar, caso você precise passar a presidência para ele, tá? Ok, deputado Carlos Augusto, novamente Vambora. parabéns pela data de hoje. Então, assumo aqui os trabalhos também da presidência, uma presidência que é conjunta e ressaltando, né, um trabalho que a gente vem fazendo, invocando o papel do legislativo, tanto de atendimento e acolhimento das demandas da população no geral, bem como a escuta, né, da sociedade civil, organizada ou não, de especialistas dos temas, dos agentes que operam a política de segurança pública. Então, trazendo todos os entes, né, que participam e constroem, sofrem, né, diretamente o impacto da segurança pública, a gente veio organizando essas disputas temáticas. Estamos na quinta disputa temática. Hoje a gente pretende ouvir alguns especialistas, que formulam, teorizam sobre a área da segurança pública, tendo o um entendimento aqui desse nosso papel, que é central, né, de formular políticas públicas e legislar a partir do poder que somos. Então, sem delongas, quero passar aqui a palavra primeiramente para o grupo, né, de estudo GNI-UF, na figura do professor Daniel Irata. O professor Daniel Irata está aqui na sala, então, se dispõe de 5 a 10 minutos, eu vou avisando no chat. Caso chegue próximo aos 10, eu abro o microfone e aviso, tudo bem? Tudo bem, muito obrigado.
Queria saudar aqui todas as deputadas e os deputados presentes, todas as pessoas que estão acompanhando a gente aqui na sala. Saudar, né, enfim, também essa audiência, né, enfim, da Comissão de Direitos Humanos e de Segurança Pública. Eu vou aqui falar para vocês sobre, claro, a chacina do Jacarezinho e as chacinas em gerais. Inicio da seguinte maneira. Chacina, como convenção estatística, designa a morte de três ou mais pessoas em um mesmo evento, como convenção estatística. Já nas favelas do Rio de Janeiro, a palavra remete a execuções realizadas por policiais ou grupos de extermínio. Quando a palavra chacina é pronunciada em uma favela, quase sempre reflete a relação entre mortes arbitrárias e o poder público, portanto, adquire um sentido político. Mas em sua acepção original, o verbo chacinar significa o ato de esquartejar e salgar suínos. Nesse caso, por chacina policial, encontramos a junção dessas três formulações de cunho estatístico, daquele que se afirma como política no discurso dos favelados, e também naquilo que é de simbólico na sua etimologia, esquartejar porcos, e que pode ser aprendida, nesse caso específico, a partir da ideia de desumanização do outro. A operação realizada pela Polícia Civil no dia 6 de maio desse ano, na favela do Jacarezinho, se converteu na chacina policial que resultou na morte de 28 moradores e um policial, 28 seres humanos. Longe de ser um fato isolado, a chacina do Jacarezinho deve ser compreendida como um episódio emblemático e ponto culminante de chacinas realizadas por forças policiais e avalizadas por autoridades fluminenses. Na série histórica que inicia-se em 89, da base do GNUF, essa foi a operação policial mais letal da história do Rio de Janeiro desde a redemocratização. As mortes ocorridas no Jacarezinho só são superadas em número pela chamada Chacina da Baixada, uma ação de um grupo de extermínio que vitimou 29 pessoas no dia 31 de março de 2005, nos municípios de Queimados e Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. Cumpre dizer que essa chacina anterior, a chacina da Baixada, não pode ser comparada àquela da favela do Jacarezinho, porque, embora tenha sido comprovada a participação de policiais, não decorreu de uma ação oficial, como no caso do dia 6 de maio. À luz de tal fato, é de extrema gravidade que uma operação realizada com aquiescência das autoridades políticas e policiais tenha adquirido traços de uma ação típica de grupos de extermínio, como a chacina da Baixada. Infelizmente, chacinas realizadas durante operações policiais não são uma exceção. Fizemos o um levantamento do GNUF junto com o laboratório de dados Fogo Cruzado e isso fica comprovado. Nós estamos aqui às vésperas de uma outra audiência da Corte Interamericana de Direitos Humanos, da OEA, para verificar o cumprimento da vexatória condenação do Estado do Rio de Janeiro no caso de outra chacina, aliás, duas, né, na favela de Nova Brasília. E nós procedemos a uma contagem dessas chacinas realizadas depois da condenação do Estado do Rio de Janeiro em 2017. De 2017 para cá, 274 chacinas, 1.058 mortos. Desse total, 801 mortos foram em chacinas em operações e ações policiais. Ou seja, as forças policiais do Rio de Janeiro mataram em chacinas 4 vezes mais do que os grupos criminosos durante o período. Somente 15% dessas ações, em 15%, foram notificadas mandado de busca e apreensão. E, para finalizar, houve participação em 25% desse total de grupamentos e batalhões especiais, como no caso da chacina do Jacarezinho. Aliás, as unidades especiais, que deveriam ser forças mais preparadas para ações táticas com vistas a diminuir os riscos e perdas, atuou de maneira contrária, né? Nosso levantamento mostra que, em operações sem a presença das unidades especiais, apenas 3,7% ocorrem chacinas. Já com a presença ou do BOPE ou do CORE, essa probabilidade sobe para 8,7%, o dobro. E quando BOPE e CORE estão juntos, temos quase 10 vezes mais chance de ocorrer uma chacina.
É muito importante também se observar que, no caso específico do Jacarezinho, o Jacarezinho ocupa a 7ª posição entre os 10 bairros com maior número de operações policiais. No entanto, se analisamos os bairros com a maior quantidade de mortos nessa operação, o Jacarezinho salta da 7ª para a 3ª colocação. E se a gente faz o cálculo da razão de mortos por operação, o Jacarezinho assume a 1ª posição, a 64% de chance de uma operação terminar com um morto na favela do Jacarezinho. No decorrer dessa década e meia, 290 operações no Jacarezinho vitimaram 186 pessoas e feriram 139. Também foram realizadas 167 apreensões e 576 prisões. Então, fica claro que o trabalho de polícia tem como resultado muitos mortos e feridos e apenas subsidiariamente o cumprimento daquilo que, de fato, constitui seus objetivos legais. Nesse contexto de poucas apreensões e prisões, mas de muitas mortes, as operações policiais também causam interrupção das rotinas, os moradores não podem trabalhar ou estudar, dos serviços de saúde, dos serviços de ajuda humanitária em tempos pandêmicos, além de abusos como invasão de domicílio, destruição de bens de moradores, agressões e ameaças. No que diz respeito ao ocorrido no dia 6 de maio, a chacina do Jacarezinho tirou a vida de 28 moradores da favela, mas também custou a vida, como eu já disse, de um policial. De acordo com o que foi relatado pela própria Polícia Civil, logo que entraram no Jacarezinho, às 6 horas da manhã, o inspetor André Leonardo de Melo Frias foi alvejado com um tiro na cabeça. Em parte, a conversão da operação em uma chacina policial se deve a esse infortúnio, tendo sido motivada por vingança, portanto. A versão oficial da polícia contesta essa hipótese partindo de duas alegações. A operação nasceu de uma investigação e, no ato de consumação da operação, houve resposta violenta dos traficantes que teria engendrado um número significativo de mortes, todas ocorridas em legítima defesa. Uma das variáveis importantes são as suas motivações, das variáveis das operações. O que nós classificamos em nossa base como retaliação por morte a ataque à unidade policial é uma categoria fora da lei, mas essa categoria representa 12,5% de todas as operações policiais. Quando os policiais são movidos por retaliação, encontramos o dobro de possibilidade de ocorrência de mortes. Portanto, a vingança é uma questão que deve ser levada em conta nesse caso. A segunda camada que nós gostaríamos de propor aqui para tratar do contexto no qual a Operação do Jacarezinho está inserida diz respeito especificamente ao controle territorial armado, assim como ao papel das operações policiais nesse cenário. Conforme demonstrado pelo mapa dos grupos armados, as milícias controlam 57% do território da cidade, ao passo que a maior facção do tráfico de drogas, o Comando Vermelho, 11,4%. Entretanto, apenas 6,5% das operações foram realizadas em áreas de milícia, enquanto 40,9% se concentram em áreas do Comando Vermelho. Como é sabido, o Jacarezinho é um dos mais fortes e notórios enclaves do Comando Vermelho na cidade, a tal ponto que na instalação das UPPs era uma região tratada pela Autoridade de Segurança como tendo intenso valor estratégico e simbólico. Evidentemente, o fato de Jacarezinho pertencer ao Comando Vermelho não torna a chacina policial mecanicamente vinculada ao favorecimento político de milícias via operações policiais. Por outro lado, é um elemento a ser considerado, devendo a ação ser compreendida como um episódio inserido num contexto amplo de disputa de territórios por grupos armados. A terceira e última camada, e por aqui eu encerro, para compreender o contexto da chacina do Jacarezinho, é de cunho eminentemente político e entrelaça as esferas estaduais e federal. O ponto importante a ser destacado nesse jogo de poderes é a DPF 635, a DPF das favelas, que conseguiu, por determinação do ministro Edson Fachin, durante a pandemia, a suspensão das operações policiais, salvo a casos de absoluta excepcionalidade. Sob esse pano de fundo, encontramos um crescimento ininterrupto das operações policiais desde o mês de outubro do ano passado e, a partir do mês de janeiro desse ano, estamos em patamares de operações policiais superiores àqueles encontrados no período anterior à vigência da liminar. Sobre esse pano de fundo, tivemos uma audiência pública convocada pelo Supremo Tribunal Federal na segunda quinzena de abril e, um mês depois, a chacina do Jacarezinho. É preciso chamar atenção para o fato de que a operação do Jacarezinho foi nomeada de exceptis, assim como a decisão do ministro Edson Fachin chamava atenção para a questão da excepcionalidade.
Outro elemento que reforça a ideia da chacina como performance de motim policial contra a Suprema Corte foi a cena montada, a cena bizarra montada, em que o morador morto foi colocado em uma cadeira com os dedos na boca, como se fosse uma espécie de deboche. Outro ponto fundamental que interpela o caráter político dessa chacina policial foi o tom do discurso adotado pelo subsecretário de Polícia Civil, Rodrigo Oliveira, classificando a atuação do Supremo Tribunal Federal como ativismo judicial, que impediria o trabalho da polícia. Notável, como essa fala, como outras proferidas no mesmo dia na coletiva de imprensa da Polícia Civil, ecoou um discurso que tem similaridades com o que diz o presidente Jair Bolsonaro, que esteve no Rio de Janeiro algumas horas antes da chacina para estreitar os laços entre a União e o Estado. A reação das autoridades públicas. Só para que feche o áudio, tem algum microfone aberto, caso também o administrador da sala possa fechar. O professor Daniel possa falar a sua conclusão. A reação das autoridades públicas à chacina policial do Jacarezinho constitui um epílogo previsível de operações como essa. O vice-presidente Mourão não economizou palavra para dizer que os 28 mortos eram todos bandidos. Nós tivemos uma postagem do Ministério, comandado pela ministra Damares, que foi eliminada no dia seguinte da fala do presidente, que não falou nada sobre os mortos, mas atacou a imprensa e a esquerda no seu pronunciamento. Na esfera estadual, o governador Cláudio Castro justificou a chacina como libertação do povo, e a Procuradoria-Geral do Estado, em documento enviado ao STF, classificou a operação como uma operação pela vida. Veja, chacinas são em si um grande problema, não deveriam existir, mas esse espectro político aponta para uma questão decisiva. Não se trata somente de um problema da letalidade policial, mas uma ameaça às instituições do Estado de Direito. Uma afronta à Suprema Corte é uma ameaça às instituições do Estado de Direito. Cabe aos senhores deputados ajudarem a preservar as instituições que representam e tomar uma decisão frente a essa questão. Um posicionamento firme que responsabilize os responsáveis pela chacina do Jacarezinho deve ser a orientação do relatório que vai ser realizado ao final desta audiência, para que sirva de indicativo de que favelados são humanos, de que as instituições devem ser preservadas, de que não podemos mais tolerar esse tipo de ação. Muito obrigado aos senhores e senhoras pelo tempo disponibilizado. Muito obrigado, professor Daniel Hirata. Peço, inclusive, que, se for possível, enviar esse documento, essa pesquisa que tentou sistematizar aqui para nós, se for possível enviar por escrito para nossas comissões, é bem importante, bem necessário, encaminhar para o Antônio Pedro, que vem trabalhando com o relatório. Tudo bem, professor? Com certeza. Farei isso. Obrigado. Bom dia, deputada. Oi, desculpa, não vejo. Ah, bom dia, deputado Márcio Gualberto, também está na sala. Bom dia, é só uma pergunta, questão de ordem. Sim. É só para saber se nós vamos ter direito de fala também. Nós, seria quem? Eu, deputados. Os deputados falam o final, aquela mesma metodologia que a gente vem trabalhando desde o início. Falam os convidados de 5 a 10 minutos, ao final os deputados fazem uma saudação de 3 a 5 minutos. Tá, muito obrigado. Agora, mais uma questão, é porque eu entrei, não pude ver a apresentação inicial. Esse cidadão indivíduo agora que acabou de falar representa qual grupo? É um professor, doutor Daniel Hirata, do Grupo de Estudos do Geni UF. Ah, tá. Geni, né, da UF. Ok, deputado. Agora, então, vou passar aqui a palavra para o nosso próximo convidado, que é o delegado Marcelo Carregosa. Delegado, o senhor dispõe de 5 a 10 minutos, eu aviso aqui no chat, quando eu chegar próximo aos 10 minutos, eu aviso no microfone, tudo bem? Tudo bem. Primeiramente, agradeço... Oi, perdão. Delegado, perdão. Só para reiterar uma pergunta central para essa parte da escuta temática, que houve especialistas, no caso, né, da aceitação do voto da DPF 635 na integralidade do ministro Fachin,
O Rio de Janeiro precisará apresentar em 120 dias um plano de redução da letalidade policial, mas que conste ainda assim, né, os dados sobre, né, redução de criminalidade. Queria que, até com a experiência, tanto enquanto delegado, mas também quanto, e os outros convidados também, como pesquisadores da área, pudesse também elucidar um pouco quais caminhos que o legislativo pode seguir para contribuir nesse plano de redução de letalidade. Desculpe, delegado Marcelo, fique à vontade, Não, utilize seu eu tempo. peço desculpa, porque tenho o hábito de romper as pessoas, então peço até desculpa, deputada. Agradeço o convite feito. Primeiro, tem que deixar claro que eu não estou falando em nome da Polícia Civil. Eu sou o delegado como qualificação profissional, óbvio, mas eu não estou falando em nome da Polícia Civil. Então, obviamente, detalhes da operação, tudo mais, isso daí eu vou acabar não podendo dar, porque eu também não sei, porque eu não participei da investigação minha. Embora eu conheça bem aquela região, porque no passado eu trabalhei na homicídios, investigando morte de policiais. E ali era o local que a gente tinha a maior mancha de policiais vitimados em confronto também. Então, passando essa parte, eu acho que a gente tem que começar a conversar e aí perder um pouco do estereótipo, né? Acho completamente errado a gente ficar estigmatizando. A gente toma cuidado para não estigmatizar o criminoso, porque a gente sabe o que é a estigmatização, os efeitos. Irving Goffman está aí para trás, ensinar todo mundo. Mas também evitar estigmatizar a polícia, de chamar de chacina algo que ainda não está investigado. Então a gente tem que ter muito cuidado, porque também tem um fator de estigma invertido nessa situação e que também não colabora muito a gente tentar resolver algo que é macro. E aí o que eu quero falar assim: a gente tem que entender mais ou menos o que é uma realidade da favela do Rio de Janeiro, que é um processo histórico que a gente pega hoje, mas é um processo de mais de 100 anos que aconteceu, para se tornar áreas que se tornaram verdadeiras zonas de exclusão dentro da cidade, com pessoas que foram excluídas sistematicamente ao longo de mais de um século, né? A favela começa, né, obviamente, pela favela do Morro da Providência, que era chamado Morro da Favela, o Morro do Castelo, com um processo de higienização da cidade, de você tirar os cortiços do centro da cidade e, obviamente, os negros recém-abolidos, na verdade, sem espaço numa sociedade recém-capitalista, né, que, na verdade, pega a mão de obra europeia, e aí tem um. Perdão, desculpe, eu acho que tá mudo, congelou para mim. Congelou, sim, congelou para todo mundo. A internet dele está falhando, falhando, agora congelou. Voltei? Voltou. Voltou. Voltei. Caso ajude, de repente, a câmera se continuar oscilando a internet. Processo histórico, você começa a favela, tem a história que vão contar de Canudos, mas a favela tem um objetivo inicial de excluir os negros da sociedade. Posteriormente, ela não. Marcelo, desculpa te interromper, é que aqui tem aparecido que a sua internet está bem fraca. Parou de novo nesse momento. Eu não sei se você se movimenta ou desligar a câmera agora, parou de novo mais uma vez. E quando não para, está aqui, aparece o vermelhinho aqui que está bem frágil a Acho sua que internet. melhore. Está travado. Vocês estão conseguindo me ver agora sem a câmera? Continua travado ainda. Mas dá para ouvir, né? Não está dando nem para ouvir, Otório. Acredito que o delegado está com esse problema, né, de oscilação de internet. Acredito que ele deva retornar. Enquanto ele não retorna, acho que a gente pode passar a palavra para o próximo convidado. Até ele ajustar a internet, ele volta sem prejuízo do tempo, a gente até começa novamente. Vou passar então para o próximo inscrito, que é o delegado Rafael Garcia. Está mudo. Abre o microfone, por favor. Estão todos me ouvindo? Sim. Olá, muito boa tarde a todos os presentes. Queria cumprimentar a presidente da Comissão de Direitos Humanos, deputada Dani Monteiro. Cumprimentar o meu amigo, deputado Carlos Augusto. Parabenizar pelo dia de hoje. Muitas felicidades, muita saúde para você. Cumprimentar os demais deputados
e, em especial, meu colega, deputado Márcio Alberto, policial civil. Meu nome é Rafael Bárcia, eu sou delegado de Polícia Civil. Não venho aqui hoje representando a Polícia Civil, a instituição, mas venho a convite do deputado Carlos Augusto para, de alguma forma, contribuir com esse debate que é muito importante. Segurança pública é um tema muito pungente, né, e é muito saudável esse debate. E queria parabenizar também a iniciativa de fazer uma audiência mista da Comissão de Direitos Humanos ou Comissão de Segurança Pública. Eu acho, minha opinião é que isso é uma medida extremamente saudável. Eu vou começar respondendo a pergunta que a deputada Dani Monteiro fez para o doutor Marcelo Carregosa, né, sobre eventuais soluções, né? Eu acredito que o papel do Estado, e isso foi o que deu certo historicamente em todas as sociedades, quando se fala em segurança pública, né, em reduzir não só a letalidade, mas a criminalidade em geral, ela tem que atuar sempre com dois braços. Com um braço, o Estado ele tem que dar oportunidades, tem que dar dignidade, ele tem que premiar, né? Não sei se essa é a palavra mais pertinente, mas ele tem que premiar de alguma forma aquele que escolheu seguir o caminho da lei. Então, o Estado, com uma mão, ele tem que dar oportunidades. E aí, quando a gente fala em oportunidades, a gente fala em educação, em habitação, em saúde, em numa distribuição melhor de renda. Nós, policiais que trabalhamos com isso no dia a dia, nós sabemos bem essa realidade. Mas, com a outra mão, o Estado tem que fazer cumprir a lei. Não pode valer a pena cometer crimes. E esse é o papel da polícia, né? Eu acho muito pesado cobrar só da polícia a questão da segurança pública, assim como não se cobra do professor os problemas estruturais da educação, assim como não se cobra do médico todos os problemas da saúde. Mas, quando se fala em segurança pública, se cobra especialmente dos policiais. Eu queria, antes de começar, eu fiz um roteirozinho, eu queria, antes de mais nada, repudiar mesmo, né, quando se chama a operação do dia 6 de maio de chacina. Quando a gente fala em direitos humanos e a gente chama de chacina um fato que ainda não foi investigado, ainda não houve condenação nenhuma, na verdade, você está negando alguns direitos humanos daqueles policiais que participaram daquela operação. Direitos como a defesa, como devido processo legal, como presunção de inocência. Os policiais são sujeitos de direito, eles têm famílias, né? E a honra, sua imagem, elas têm que ser preservadas também como direitos humanos. Então, tratar como chacina é uma violação de direitos humanos de todos esses policiais. Esse debate é importante, eu me vejo um agente de direitos humanos, mas eu queria começar com essa fala que eu acho extremamente agressiva com policiais que também são sujeitos de direitos. Eu queria começar traçando o panorama do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro possui territórios que são dominados por organizações criminosas. Essas organizações criminosas ocupam esse território, e eles ocupam através de violência, de intimidação. As maiores vítimas dessas organizações criminosas são as pessoas que moram na comunidade, que são têm diariamente seus direitos violados. Né? Eu posso lembrar aqui de vários casos, né? Nesse ano mesmo, o rapaz que foi assassinado porque reclamou do som alto e porque estava botando a sua filha para dormir, a menina que foi morta na Penha, esquartejada, porque terminou com um ex-namorado traficante, são casos emblemáticos, ganharam repercussão, mas, na verdade, essas violações ocorrem todos os dias. Né? Os policiais que trabalham com a população diretamente, que ouvem todos os dias as demandas da população, sabem que existem essas violações todos os dias. E essas organizações criminosas, elas ocupam esse território, elas fazem desse território escudos humanos, né? Quem trabalha com polícia sabe disso, qualquer operação policial, muitas, não é incomum as pessoas elas irem para a rua no meio de uma operação policial a mando dessa organização criminosa, que usa, né, a vida dessas pessoas como escudos, essa é a verdade. E o que a gente vem notando nos últimos tempos é o avanço dessas organizações criminosas. As organizações criminosas que são responsáveis pela grande maioria dos crimes violentos no Rio de Janeiro,
de forma direta ou indireta, né? Ou agindo diretamente, ou então subsidiando criminosos com armas, comprando o produto dos crimes. E o Rio de Janeiro acabou se tornando palco de uma luta territorial de organizações criminosas, né? Facções criminosas ligadas ao tráfico, ligadas à milícia. Elas disputam territórios, né, promovendo tiroteios, né, colocando a população que mora nessas comunidades em risco todos os dias, né, porque esses territórios, né, onde estão as comunidades, são vistas por esses criminosos como áreas ali onde eles podem exercer a sua influência. Então, eles disputam esse território com muita violência. Esse é um panorama mais ou menos, e claro que cabe à polícia o papel indigesto de se colocar no meio dessa guerra, né? Do meio dessa guerra de facções fortemente armadas, e cabe à polícia se colocar no meio dessa guerra para justamente pra tentar promover ali a paz social a essas comunidades. Vou falar agora da região do Jacarezinho. A região do Jacarezinho, há muitos anos, ela é dominada e subjugada por uma facção criminosa extremamente violenta, né? Não é à toa que como foi dito na fala anterior, muitas das operações policiais são na comunidade de Jacarezinho, porque essa facção criminosa é responsável por muitos crimes violentos na cidade. Não só tráfico de drogas, mas roubo, latrocínio, vai de contrabando, estelionato, a assassinatos. E especificamente essa comunidade, ela se notabilizou pela violência dos integrantes dessa quadrilha que subjuga aquela comunidade. Não só ali naquela comunidade, isso é importante que se fale, ali os traficantes, né, os criminosos que ocupam aquela comunidade, se orgulhavam e se autodenominavam a tropa do mantém. O que quer dizer isso? Eles proibiam os membros da organização criminosa de se entregar. Né, a ordem era resistir sempre. E ali eles praticam uma tática de guerrilha conhecida como quadrado da morte, né, onde eles atraem a atenção da polícia, fazem um quadrado para poder cercar o policial e fazer ali uma emboscada. É muito comum, né, se falar, e eu sou um defensor disso, muitas das minhas falas são nesse sentido, da necessidade de se investir em inteligência policial, mas pouca gente sabe o que significa inteligência policial. Inteligência policial é a capacidade, assim, resumo do resumo, né? Capacidade de você obter informações, classificar aquelas informações e passar para a ponta aquelas informações. Quando você faz uma operação policial, como foi a do Jacarezinho, que foi fruto de uma investigação justamente para apurar o aliciamento de menores, quer dizer, se a polícia civil estava investigando o aliciamento de menores pelo tráfico de drogas, a polícia civil estava agindo ali como um agente garantidor de direitos humanos, agente garantidor de direitos humanos daquelas crianças. E quando você faz uma operação daquela, né, diferente, na democracia é comum se ter visões diferentes, eu acho que eu estou aqui para colocar o meu ponto de vista. Primeiro que eu acho sofismático afirmar que a maioria das mortes são causadas, eu acho que há um problema ali de uma relação causa e efeito, quando há a presença da core ou do BOP. Por quê? Porque não é a presença deles que causa as mortes. Na verdade, são solicitados a core e o BOP, são requisitados justamente naquelas operações que têm mais resistência, aquelas operações que têm mais dificuldade. Assim como também eu já participei de algumas operações policiais e não consigo encarar como uma vingança o que aconteceu. Na verdade, o que foi demonstrado ali era a violência daquela organização criminosa que transformou o Jacaré numa praça de guerra. Né? Eles prepararam toda aquela comunidade para se transformar numa praça de guerra, com a construção de cerqueiras, de muros, de barricadas. Na verdade, eles estavam dispostos a resistir à ação policial. Foi ali no Jacaré, por exemplo, onde o PT foi expulso, né, por esses criminosos. Né? Isso dá uma dimensão da periculosidade, da força desses criminosos. A polícia é o braço armado do Estado, né? Então, por isso, eu entendo que a polícia tem que ser fiscalizada, são externos do Ministério Público. Eu acho que tem que sofrer fiscalização também
da ERJ, né, como representante da Casa do Povo, isso é natural, mas o que a gente espera, né, até como sujeito de direitos, é que se espere as investigações, que se acompanhe as investigações, né, se houve ali algum excesso, que ele seja punido. Mas é presumir um excesso, presumir uma atuação criminosa do policial, para mim, se traduz num preconceito que existe contra a atividade policial. Participei de inúmeras operações, nunca vi um policial sair para a operação pensando, olha, hoje eu vou matar, hoje eu vou chacinar, hoje eu vou... Ninguém tem esse pensamento. A polícia é composta por pessoas da sociedade, né? E que estão ali vocacionadas a defender a sociedade. Não estão ali para matar nem para morrer, né? Então, esse pensamento, na minha opinião, é um pensamento sofismático e é muito raso, na verdade, né? Você etiquetar o policial como alguém que está ali para matar, é um pensamento, na minha opinião, raso e preconceituoso. Então, é muito importante que se acompanhe as investigações, é importante que se prestigie a delegacia de homicídios, prestigie o projeto que é a delegacia de homicídios, que foi um projeto que tem quase 10 anos, que tem reduzido, né, que tem aumentado os índices de elucidação de morte de maneira geral. Acho que é uma ação importante, não só prestigiar a delegacia de homicídios, mas também dar a ela condições de trabalho, né? Isso é muito importante. Hoje, há muitos anos, né, isso não é uma coisa de agora, mas as polícias, elas vêm sendo sucateadas, a polícia civil, que é onde eu trabalho, eu posso ver, em especial, é uma polícia que precisa de muito investimento, e acho que isso, sim, é um instrumento também do Estado Democrático de Direito, né, uma polícia civil investigativa forte, que possa dar resposta da população. Então, com relação... a atividade policial e essa operação que envolveu o Jacaré, o que eu entendo, né, que seja razoável esperar as investigações, que se acompanhe as investigações, que se cobre, sim, as investigações, mas que não prejulgue a polícia. Que não prejulgue a polícia, porque é muito difícil operar naquela comunidade especificamente. Né, ali, quem conhece de polícia sabe todas as dificuldades, conhece aquela organização criminosa que ocupa aquela comunidade, sabe como eles resistem, né? Naquela comunidade ali, outros policiais já morreram, né, em operações ou fora delas. Então, no meu ponto de vista, está diretamente relacionado à letalidade policial a característica dos nossos criminosos de resistir sempre à ação policial, de fazer das comunidades, né, os seus territórios, o seu quartel-general, dali eles saem para praticar outros crimes, voltam para ali, e dali eles transformam aquele quartel-general ali em fortalezas onde eles estão dispostos a resistir sempre à ação policial. E essa resistência, para mim, é a grande causa do número grande de letalidade policial que existe no Rio de Janeiro. Espero ter contribuído de alguma forma para o debate, né? Enfim, não sei se... Tomara que eu tenha conseguido me expressar da melhor forma possível. Agradeço, delegado Rafael, pela sua contribuição. Certamente é importante aqui, para a confecção final do nosso relatório, que justamente quer contar com diversas reflexões sobre a segurança pública do Rio, das mais diferentes visões. Então, aqui ouvimos moradores, ouvimos projetos sociais, ouvimos aparelhos públicos do Jacarezinho, ouvimos movimentos da sociedade civil organizado, ouvimos também movimentos dos agentes de segurança organizado, que foi a nossa última escuta temática, ouvimos tanto da Polícia Militar quanto Civil, e agora a gente está na nossa penúltima escuta, que ouve os especialistas e pesquisadores da área da segurança pública. Então, certamente, toda a contribuição aqui é muito bem-vinda para que a gente forme um prisma completo, e parte do nosso trabalho junto aqui das duas comissões é justamente para a gente fortalecer as instituições, fortalecer a nossa democracia. A gente precisa ser capaz de sentar e dialogar sobre as mais diferentes visões e percepções. Agora, também ter a tranquilidade para seguir avançando na política pública como ela foi encaminhada. Então, sem prejuízos e sem problemas aqui,
Registro a presença do deputado Valdec Carneiro, que está aqui na sala conosco. Faço também menção à assessoria da deputada enfermeira Rejane e da deputada Renata Souza, que também estão presentes na sala acompanhando a nossa escuta temática. Aproveito para informar também que alguns convidados, por incompatibilidade de agendas, não conseguiram comparecer aqui, mas enviaram contribuição por escrito, que vai ser apreciada também pela coordenação desse grupo de trabalho. Foi a Justiça Global, uma ONG com um trabalho internacional aí altamente reconhecido, o IZE, que também mandou a sua contribuição por escrito, o Instituto de Pesquisa e Levantamento de Dados também importante, é a ONG Crioula, o LAV-UERJ, que é o Laboratório de Análise e Violência da UERJ, também importante na produção de dados da segurança pública do Estado, enviou a sua contribuição por escrito. Pergunto ao delegado Marcelo Carregosa se ele está na sala, a internet ok, se pode falar. Sim, agora já estou sempre celular para ficar do lado do Wi-Fi. Agora até peço perdão, porque o sinal aqui é meio intermitente. Até peço desculpas novamente por ter parado, né, no meio por conta do sinal, mas até continuando a minha fala, quero agradecer antes da fala do meu colega e amigo o delegado Rafael Bárcia, né? E eu acho o seguinte, a gente tem que começar a entender o que é o Rio de Janeiro e como funciona o crime organizado do Rio de Janeiro. A gente vê muito do discurso você tirar o crime organizado dessa equação de como a gente tem que melhorar a situação do Rio de Janeiro. E se a gente não entende como está operando esse crime organizado, a gente também não vai conseguir, de certo modo, apresentar mecanismos eficazes para conseguir. O crime organizado ele é diferente de vários locais do mundo. Por mais que ele tenha fatores incomuns que ligam, ele tem algumas características próprias. O crime organizado do Rio ele vai se desenvolvendo de acordo porque a própria favela vai se desenvolvendo dentro de uma lógica de Estado passada que a gente tinha, né? Então, como eu disse, a favela ela começa com uma zona de exclusão de negros ali. Posteriormente, você tem, até a década de 50, uma política de higienização, né, vinculada ao darwinismo social. E aí, antes da chegada mesmo da droga ali, você já tinha atuação de grupos criminosos atuando dentro da favela. E da mesma forma que você já tinha separação da favela e a cidade. Então, eu estava falando antes, até de ficar intermitente o sinal, que, por exemplo, se você pega matérias de jornais que já são mais centenários, tipo Correio da Manhã, você vai ver chamando, na década de 20, 30, a favela como aldeias incivilizadas em contrapartida da cidade, o que hoje a gente acaba mudando para chamar de favela e asfalto, né? Então, você teve uma política pública com poucos momentos que você pensou em integrar a favela à cidade. Então, assim, ela, na verdade, a favela começa a ser pensada de forma a integrar a cidade a partir da redemocratização final da década de 80. Isso criou um problema sério, porque você criou a atuação de grupos criminosos naquela localidade, que não só estão ali por conta de comércio ilegal de drogas ou qualquer outra atividade ilícita. Eles estão ali também como uma forma de substituir o Estado. E aí que torna uma questão muito mais complexa para a gente tratar. O Estado moderno, uma das características do Estado moderno é a confiança das relações interpessoais. Então, eu sei que eu vou atravessar o sinal, porque quando o sinal estiver vermelho para o motorista, eu não vou ser atropelado quando estiver verde para mim. Eu sei, por exemplo, que se eu precisar comprar uma geladeira agora pela internet, ela vai chegar no prazo, eu vou comprar no site com uma confiança, ela vai chegar no prazo, vou me entregar no prazo, se ela vai estar funcionando, se não tiver, vai ser trocada. E se não trocar, eu tenho mecanismos legais para conseguir conseguir reaver meu dinheiro e tudo mais. Ou seja, é uma série de princípios de confiança. Se eu brigo com meu vizinho aqui no meu condomínio, por exemplo, meu vizinho ele começa a jogar lixo na minha porta, vou acionar o síndico, ele vai ser multado. Se ele continuar na reiteração da conduta antissocial, ele vai ser, inclusive, pode levar uma ação de despejo, ele ser despejado, e aí o Estado usar a força para tirar ele do local como última raça. E aí o que acontece? Como opera hoje, inclusive, a realidade de favela? E aí não só os colegas que são policiais, mas os colegas também deputados que, como atividade parlamentar, estão nesse dia a dia de conhecer as comunidades do Rio de Janeiro. Se no passado já não existia, hoje melhorou pouca coisa. Então, uma pessoa na favela não consegue comprar uma geladeira e chegar, porque o correio não chega. Se eu tiver algum problema naquela localidade, o oficial de justiça não vai citar dentro da favela, porque considera como zona de risco. Você vê que assim, a luz intermitente. Então, você não, foi uma realidade que foi criada fora de um projeto de cidade. E isso teve essas consequências.
Então, você tem como você resolve as questões sociais. E viver em sociedade é viver em conflito. Então, assim, é o que eu quero contra o que você quer. Antigamente, a gente resolvia na violência, porque ganha o mais forte. Então, a sociedade vai se desenvolvendo para você afastar o uso do emprego da violência. Mas a violência continua sendo um mecanismo, e a violência sempre vai ser instrumental. Você tem um objetivo, um determinado fim, você vai usar a violência como esse instrumento. O Estado, no Estado moderno, ele tem o monopólio da violência, porque a palavra final vai ser dele. O crime organizado ele também trabalha com o monopólio da violência, com a violência para resolver os conflitos. Então, não só os conflitos ali locais, como também os conflitos regionais ali, que vão acontecer das micro e macro relações sociais. Então, como eu falei, eu dei o exemplo da briga do vizinho. Como funciona hoje uma briga de vizinho em comunidade? Se o meu vizinho mora numa favela, o meu vizinho começa a jogar lixo na minha porta. Primeiro que a coleta de lixo ali não é nem regular. E aí, novamente, como o crime organizado é regulamentador das atividades ali internas. Só jogar no Google que você vai ver assim, faixas do crime organizado mandando não jogar lixo sob pena de responder com sanções corporais para a pessoa que descumprir essa determinação. O que vai acontecer? Eu vou bater boca com o meu vizinho e eu vou buscar as figuras de autoridades locais. As figuras de autoridade local vai ser uma associação de moradores, vai ser uma figura religiosa que possa ter lá, mas se o meu vizinho continuar na conduta antissocial, o Estado não está indo lá para regular. O Estado não está ali dentro para regular. Então, o que acontece? Vai bater na porta ou do tráfico ou da milícia. E aí o tráfico e a milícia vão falar com esse vizinho. Vão falar, ó, vai parar. Se você não parar, aí você sabe o que vai acontecer. E se ele continuar, ele sabe, ele vai ter uma pena corpórea. Então, assim, ele vai apanhar tudo mais. E eu não estou falando aqui nenhuma mentira. Todo mundo que vive essa realidade, que acompanha essa realidade, sabe que é assim que funciona. Isso é muito sério, porque a gente permitiu que o Rio de Janeiro tivesse zonas de exclusão. E zona de exclusão que esse espaço foi ocupado pelo crime organizado. Então, não é... Eu não acho pouco a gente chamar de Estado paralelo que a gente vê hoje em dia no Rio de Janeiro, porque ele tem essa atividade também. Então, o Estado tem que ali começar a ocupar esse espaço antes de tudo. Aí vai ter aquele discurso, a gente tem que entrar com o social. A gente não pode ser inocente achando que o social vai entrar ali sem que a polícia esteja lá dentro, porque não vai conseguir operar. Então, ele vai continuar ali sob o comando do crime organizado. Então, a polícia dentro das comunidades, primeira coisa, é uma forma assim, da gente integrar o Estado. E a gente começar a criar empecilhos para isso, ou começar a criar mecanismos para que a polícia não opere, a gente primeiro fortalece o crime organizado naquela localidade e mantém as favelas como zonas de exclusão. A gente não está integrando esses locais na cidade. Então, você está permitindo que aquelas pessoas estejam subjugadas por um crime organizado, que pode ser o tráfico de drogas ou a milícia. E aí, novamente, a gente vai analisando as características do crime organizado. O Brasil é um país extremamente violento. A gente tem uma cultura de achar que o Brasil é um país pacífico, porque a gente tem uma tradição internacional de ser pacífico. Né? Desde Rui Barbosa e tudo mais, o Brasil ele se coloca em posições pacíficas de não guerra com outros países. Mas internamente a gente não é um país pacífico, a gente está longe de ser um país pacífico. Só ver os nossos índices. E aí o que acontece? O criminoso é extremamente violento. Um dos fenômenos que poucos países com a capacidade econômica que a gente vê no Brasil, você vai ver, é o latrocínio. Eu, como falei, fui da DH. Aqui, basicamente, a frustração de um criminoso de tentar roubar o seu carro já justifica ele tirar a sua vida. Então, se você apresenta qualquer reação como fugir do local, ele vai efetuar disparos contra a pessoa. Então, assim, se você vai ver isso em comparação a outros países, inclusive latino-americanos, não existe. Então, a gente lida com um criminoso extremamente violento, que é um reflexo de uma cultura violenta, e o criminoso ele é beligerante. No Rio de Janeiro, ele ainda tem essa cultura beligerante, de guerra, que aí você vai ver o passado, tem vários históricos passados, que vai desde efetivamente de treinamento por grupos guerrilheiros de outros países que vieram para cá. Então, por isso que até o meu colega, o Bárcia, falou do quadrado da morte. Eles têm, por exemplo, um sistema que força muito confronto, que é o serra-fila, que você vê isso em guerra. Que o que acontece? É um status você portar uma arma. E o crime organizado, o criminoso que porta uma arma, ele tem um status. E um fuzil também, só que o fuzil é muito caro. E o criminoso que está ali não pode perder aquele fuzil. Mas ele quer ter um status de estar com aquele fuzil. Então, o que acontece? Se o criminoso ele perde o fuzil, ele vai ter que pagar. Se ele não pagar, ele vai acabar respondendo com a vida. Então, ele cria uma situação que, quando vem um policial, ele vai ter que acabar confrontando com o policial. Porque se ele foge também, esse ato dele de covardia também pode ser interpretado como uma deserção, entre aspas, que pode custar a vida dele. Então, nessa matemática, é quase uma batalha de Stalingrado, que você força a cabeça do criminoso. Ele sabe, se ele ficar, ele vai combater, ele provavelmente vai ser preso.
Ou, agora, se ele fugir, ele tem uma probabilidade maior de ser interpretado também como fuga ou desistência, principalmente quando você está chegando perto das lideranças, e aí ele paga com a vida nesse ato. Então, assim, falando de Jacaré, aí especificamente Jacaré daquela região ali, eu tenho, na época que eu trabalhei no inquérito do homicídio do delegado Fábio Monteiro, que foi, inclusive, colega da minha turma. Ele foi executado porque ele entrou errado no local. E viram o distintivo dele. Ele falou que tinha uma filha, isso com depoimentos dos criminosos que participaram, que foram presos. Ele falou, ele implorou pela vida, mesmo assim ele foi executado pelos criminosos. E, posteriormente, quando os criminosos executam ele, eles vão falar com as lideranças locais. O que, que é para fazer agora? E aí isso eu tenho depoimento, inclusive, do Negolícia. Só estou citando um caso, porque esse caso é emblemático porque é essa localidade. O Negolícia, que foi um dos executores do Fábio Monteiro, ele chega que é a liderança da ordem, você some com o corpo, some com as provas, e agora a ordem é bancar contra a polícia quando a polícia entrar, ou seja, você já tem uma ordem direta de confronto contra as forças policiais pelo tráfico de drogas. E aí, obviamente, se você tem essa realidade, a polícia acaba sendo reativa. Você tem criminosos com armamento de guerra no Jacaré, como outras localidades, como Rocinha, quando investigava, teve policiais no choque que foram mortos. Um foi morto com um tiro de sniper, ou seja, criminosos que são snipers, estão ali com armamento de guerra, e outro que tomou um tiro que no local tinha munição de .30, que derruba tanque, que é para parar tanque, que é para parar avião, helicóptero. Ou seja, dentro de uma comunidade como a Rocinha. Então, a gente fica tirando muito dessa equação, a gente foca na polícia, e, obviamente, eu não estou criticando. O debate é importante para melhorar, porque tem práticas policiais que precisam melhorar, porque, como qualquer instituição pública, mas a gente tira totalmente o criminoso dessa equação, a gente chama de moradores, eu não estou falando que eles são moradores ou são criminosos, mas nem parcial em relação a isso, é como se o crime não existisse naquela localidade, a polícia estivesse ali para cometer o criminoso não estivesse ali como se fosse um pobre coitado. A gente tem uma representação social do traficante no Rio de Janeiro, como se fosse romantizada, como se ele fosse o único crime dele fosse vender drogas, que é mentira. Não só os homicídios, como roubos, uma série de crimes. O tráfico está cada vez mais igual à milícia, e a milícia igual ao tráfico. Da mesma forma que a gente tem uma representação social do miliciano sendo policial corrupto, que não é verdade. Hoje em dia, quem investiga a milícia, eu já investiguei a milícia, você vê que a grande maioria, inclusive, são ex-traficantes. Mas então essa representação social do traficante também que a gente tem, a sociedade acaba romantizando um criminoso que é extremamente violento. Então, assim, a gente tem que entender que, assim, o Rio de Janeiro ele é muito complexo, a nossa realidade é complexa. Infelizmente, segurança pública a gente lida como se fosse futebol, né? Cada um acaba tendo uma opinião e deixa se levar a discursos românticos ou até discursos fáceis de assimilar. E a gente não vê a complexidade do problema. A gente tem que lidar com o crime organizado, que além de estar exercendo uma atividade criminosa naquela localidade, e obviamente o objetivo dele é financeiro, ele também está ali para normatizar as relações daquela sociedade, daquela localidade. O que torna muito mais complexo a gente criar medidas efetivas para o Estado entrar ali dentro de forma eficaz. Então, isso é importante. E aí, a polícia é um fator importante nessa equação. Porque nenhuma forma de regulamentar, o policial vai ter que estar lá. Porque se tiver a briga de vizinho, vai ter que ser o policial militar que vai ter que ir lá resolver essa questão. Porque hoje em dia é o traficante ou o miliciano que está resolvendo. E quando era para ser o policial. Mas o policial não está lá porque se exclui essa zona da atuação do Estado. E aí, para complementar, só para finalizar, a gente tem a questão da investigação, né? Se diz muito, tem que se investir em inteligência. Muitas pessoas não sabem o que é uma atividade de inteligência, né? E fala isso, inteligência, porque o contrário de inteligência também é burrice. Então fica bonito falar, tem que investir em inteligência. Obviamente tem que investir em investigação, isso é lógico. A Polícia Civil está com uma capacidade histórica, um déficit de pessoal gigantesco. Então você tem isso, obviamente, vai influenciar diretamente na capacidade de resolução de crimes. Então, assim, você tem um efetivo reduzidíssimo, um terço para se aposentar, um quarto do que era um efetivo para ser na final da década de 80. Então, isso obviamente vai influenciar numa resolução de crimes. Mas, além disso, que eu acho o principal mesmo, a gente entender quais são os mecanismos. Aí você e parar de romantizar um pouco a investigação. A gente costuma ver filme e achar que aquilo é realidade. Quando teve essa operação do Jacaré, eu estava acompanhando muita gente criticar, falando, mas as apreensões de fuzis não foram na favela. As apreensões de fuzis, as maiores apreensões não foram realizadas na favela. Não começa ali. É mentira, a investigação não começa de top-down, de cima para baixo.
Não, nem no Brasil, nem em outro local. As investigações mais exitosas sempre começam de baixo para cima. É a lógica de você ir puxando o fio. Então, todas as investigações, inclusive, e a gente, tanto eu quanto o Márcio, a gente conhece os delegados que participaram das duas grandes apreensões, o no aeroporto e também depois o vinculado à milícia também do caso Marielle, o que acontece? A gente sabe que teve operações. Essas informações começaram porque tiveram operações em favelas que vieram com informações e aí foram puxando os fios e foram subindo na hierarquia do crime até chegar a essas pessoas. E é de uma forma muito mais eficiente, porque quanto mais em cima, obviamente, mais blindado são os criminosos. Então, quando você já vai chegando, você já tem mais provas, inclusive, para conseguir imputar a prática delituosa nessas pessoas. Então, achar e romantizar aqui uma investigação, a polícia vai criar um super grupo que nunca vai fazer investigação sem precisar entrar na favela, isso daí é fantasia. As grandes investigações vão ter que ter diversos momentos dentro de favela. Além disso, você tem diversos criminosos, homicidas, latrocidas, além do crime organizado que eles atuam ali, justamente essa forma de impor eles ali aquela realidade, que a polícia tem que estar lá dentro. Então, assim, eu acho que a gente tem uma questão muito complexa. E, assim, às vezes o discurso bonito não acaba resolvendo o problema. A gente tem que ter um discurso mais pragmático, de olhar uma realidade, entender que, sim, a polícia tem que estar ali. A gente trata a favela como zona de exclusão, historicamente. É como se o Estado não opera lá dentro. E essa realidade só vai mudar quando a polícia efetivamente estiver lá dentro, com capacidade de dar proteção para que todos os outros órgãos públicos consigam ali atuar de forma efetiva. Então, que o judiciário possa estar ali dentro, que o Ministério Público também possa estar atuando ali dentro, que os projetos sociais possam estar ali dentro, porque aí você vai ter uma área que está integrada à cidade, você tem uma área que as pessoas ali vão ser cidadãos, e obviamente a gente tem que entender. Isso porque isso não acontece, porque você tem um crime organizado ali dentro, que seja o tráfico, a milícia não está permitindo. Então, o combate ao crime organizado é um dos mais importantes. Perdão, acho que esgotou o meu horário. Né? Sim, peço desculpas. De fato, a contribuição vem caminhando, né, trazendo muitas informações relevantes, mas sem prejuízo, de fato, o tempo aqui. A gente precisa ser um pouco criterioso. Estou até deixando correr um pouco, mas a gente precisa conseguir encerrar a tempo. E aí, qualquer contribuição a mais, delegado Marcelo, é possível enviar também por escrito para a nossa comissão. E aí, a gente também vai trabalhar ao final na conclusão do nosso relatório. Então, registro aqui também a presença do deputado Carlos Mink e informo, meu companheiro e vice-presidente da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania. Então, também aproveito para informar que, pela lista de inscritos aqui convidados, a gente está encerrando a escuta. Não... Há dois convidados ainda aqui listados, mas que não conseguiram comparecer à sessão de hoje. Então, encerramos a linha dos convidados. Pergunta ao deputado Coronel Salema, que assume, né, a presidência na vacância do deputado Carlos Augusto, se quer fazer alguma contribuição aqui. Ao final da contribuição do deputado Coronel Salema, passo aos outros deputados e a gente encerra a reunião. Não, maravilha. Pô, brilhante aula que tivemos hoje aqui, né? Esses dois profissionais bem isentos, né? Era um passeio aí pela história até do nosso estado mesmo, da criação das favelas. Então, falando um pouco até também das dificuldades, né, que as instituições têm para atuarem nessas regiões. Doutor Marcelo, doutor Rafael, foram brilhantes nas suas explanações. Só agradecer mais uma vez essa oportunidade, né, desse dia, né, junto com os companheiros da Comissão de Direitos Humanos, também bem isentos. Aí a gente tem que ser nesse patamar mesmo, né, do profissionalismo que a gente está desenvolvendo essas ações conjuntas. Então, parabenizar a Dani e o Carlos Augusto pelas ações que fizeram e ouvir os demais companheiros aí. Obrigado, deputado Coronel Salema. Acho que foi uma escuta importante, de fato, no dia de hoje. Ouvimos professor Daniel Irata, delegado Rafael Bárcia, delegado Marcelo aqui também. Acho que trouxeram visões de um problema que é muito mais complexo, tão somente
de ser analisado a partir de operações policiais, né? Ele não só não pode ser analisado a partir desse prisma, como também o que nos aponta, né, os três especialistas aqui que falaram, é que também não pode ser resolvido a partir tão somente apenas da ação da segurança pública. Uma atuação forte, integrada do executivo, a partir das demais pastas, um olhar mais... que garanta, né, os direitos humanos, tanto dos favelados, mas também como dos agentes de segurança pública, é parte aqui dos desafios que nós, deputados, que precisamos legislar, e legislar para todos, né, para todos os centenas de milhares de trabalhadores da área da segurança pública. E aí falo desde do sistema penitenciário até a polícia militar, polícia civil, enfim, as diversas polícias aqui colocadas, mas também o desafio de representar os mais de 3 milhões de favelados e faveladas que moram nessas áreas e que são dos nossos trabalhadores mais humildes, né? Em detrimento de qualquer controle militarizado, de poderes paramilitares ou de facções criminosas nos territórios, ali quem mora são trabalhadores que acordam cedo, jovens que, antes de adentrarem no crime, sonham muito com uma oportunidade, com uma garantia de direitos. Então, para nós é muito central essa escuta. Agradeço mesmo a participação dos três convidados e dos demais também que não puderam estar presentes, mas enviaram suas contribuições por escrito. Acho que, minimamente, o que a gente tira, né, do espaço que aqui estamos construindo é o fortalecimento, né, da garantia tanto da segurança pública quanto do direito humano. O que a gente costuma aqui dizer é que muitas vezes são essas duas áreas, né, duas pastas que atuam nessas comunidades, nas favelas e periferias. Então é preciso entender que, para garantir segurança pública, é preciso ter direito humano, e para garantir o direito humano é central a segurança pública. Então é desejável que não apenas essas comissões da Alerj façam esse trabalho, mas que a própria DPF, do julgamento do STF, também tem esse trabalho de uma escuta diversa dos diversos atores da sociedade civil, que outros poderes, né, tanto o judiciário quanto o executivo, também se debrucem a trabalhar mais essas duas temáticas juntas. Elas não são isoladas e elas não conseguem estar na sua plena... funcionalidade sem uma outra, né? Então, espero que a atuação desse grupo de trabalho aqui se reverbere em outras instituições, em outros poderes. Pergunto se há outro deputado que queira fazer uso da palavra. Gostaria de fazer uma breve consideração. Por favor, deputado Carlos Mink, vice-presidente da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, fique à vontade. Querida presidenta Dani Monteiro, coronel Salema, delegados Marcelo, Rafael. Eu, mais cedo, estava num seminário com o Valbec, o Raymond, a PUC, sobre população de rua, né? Por isso que eu me atrasei. Eu queria só fazer uma consideração, né? Pegando o que eu ouvi do delegado Marcelo e também as considerações da Dani, do coronel Salema e parte do delegado Rafael. Primeiro dizer, Dani, que Salema, que essa comissão conjunta Segurança e Direitos Humanos é um bom caminho no meio que o país está com retrocesso, ódio, obscurantismo. Você colocar no diálogo essas duas vertentes que muitas vezes são consideradas opositoras já é um grande caminho. Em relação especificamente à questão do Jacarezinho, eu enviei um ofício ao Ministério Público anexando uma lei nossa recentemente aprovada sobre operações policiais, né? Sancionada, está em vigor, que determina o que é uma boa operação policial, né? Aquela que morre menos, mata menos, apreende mais armas, em suma, e uma série de questões que eu entendo que não foram respeitadas na ação do Jacarezinho. Então, eu peço para o Ministério Público apurar e digo quais são os artigos da lei recentemente aprovada que não foram cumpridos nessa operação. Eu queria também fazer um breve comentário
Dani Monteiro, Salema, delegados e as equipes que nos assistem, prestigiam, sobre esse fato recente da demissão do secretário de administração penitenciária, mostrando como as prisões estão entregues às facções que, de dentro delas, comandam o crime organizado. Portanto, a ideia de prender qualquer pessoa por qualquer coisa, né? O sujeito, um ladrão de galinha é preso, ele acaba refém dos grupos que controlam os presídios e daí organizam o crime, né? Queria também, delegado Marcelo, fazer algumas considerações em relação ao que você falou e que eu achei muito pertinente. Você falou sobre a inteligência. Muita gente fala e pouca gente sabe o que é. É verdade. O ano passado, eu organizei 3 audiências públicas. Uma sobre a perícia. Vieram mais de 100 peritos. A gente tem peritos de outros lugares do Brasil, onde a perícia é 10 vezes mais eficiente do que a nossa, mais equipada, independente, com autonomia, com mais recursos. Uma outra sobre o cumprimento de uma lei minha de proteção à testemunha. Uma lei importantíssima que está abandonada, eu tive que pegar dinheiro da Assembleia Legislativa para não parar o serviço de programa de proteção à testemunha. E a terceira foi sobre o Disque Denúncia, que é muito importante para receber informações e ter ações de inteligência, que, aliás, prendem chefes de milícia e tráfico sem matar a população jovem negra das periferias. O Disque Denúncia está 3 anos sem receber um real do governo. Então, fiz questão de fazer essas 3 audiências, todas elas, com delegados, com coronéis, com MP, com defensoria, mostrando que, sem uma perícia eficaz, sem um programa de proteção à testemunha, sem o apoio do Disque Denúncia, nós vamos continuar sendo a polícia que mais mata e mais morre, e tendo mais da metade do território da cidade do Rio de Janeiro controlada por traficantes e milícias. E vimos agora, com conluio de dentro da Secretaria de Administração Penitenciária. Então, para concluir, Dani Monteiro, nós temos sim que valorizar a polícia. Eu queria dizer, Coronel Salema, já conversei contigo e também queria falar aqui com Marcelo e com Rafael, eu, no passado, fui coautor da lei de 3º grau obrigatório para a Polícia Civil, 2º grau obrigatório para a PM. Fizemos, em 2002, uma articulação com os coronéis para tirar a prisão administrativa por motivo fútil da PM, do Estatuto da PM. O sujeitinho não tinha um botão, não tinha um coturno, prisão administrativa de 30 dias por motivo fútil. Habitação para policiais, PM, sobretudo, que moram em favelas, que não podem pendurar no varal a sua farda, que vão ser assassinados. Então, nós, da área dos direitos humanos, e a Dani Monteiro fala isso com muita propriedade, temos que ver os direitos dos policiais. Eles têm que ser valorizados salarialmente, em termos de formação, né? Não podem ser submetidos, por exemplo, à prisão administrativa por motivo fútil ou à falta de apoio da perícia, do Disque Denúncia, do programa de proteção à testemunha. Tudo isso tem a ver com informação e com inteligência. Concluo, Dani Monteiro, muito além do Jacarezinho, aliás, delegado Marcelo, quero dizer que um projeto meu de 6 anos atrás, eu só consegui aprovar um dia depois da chacina do Jacarezinho, que foi o que obriga câmeras nos uniformes dos policiais. Esse projeto está em vigor em São Paulo, já diminuiu 40% a letalidade dos batalhões de São Paulo, que tinham maior letalidade. Esse projeto demorou 6 anos para ser aprovado. E agora nós vamos garantir que ele seja cumprido. Vai resolver tudo? Não. Mas nós, inclusive, convencemos 5 coronéis que estavam na audiência que as câmeras protegem um bom policial contra uma ameaça falsa, contra uma denúncia falsa de um traficante, por exemplo, e permite a um bom comandante, por exemplo, o Coronel Salema sempre foi um ótimo comandante, de, vendo esses vídeos, melhorar as operações policiais, colocando melhor seus homens de tal maneira que morram menos, matem menos e aprendam mais armas, por exemplo. Então, Dani Monteiro, Coronel Salema, parabéns por mais essa audiência.
Queria saudar os delegados e pesquisadores que trouxeram boas contribuições e dizer que nós vamos continuar legislando, lutando para recursos para a inteligência, para a segurança, lutando para o cumprimento das leis, e para, inclusive a lei das câmeras nos uniformes, que poderia, seguramente, a chacina de Jacarezinho não teria essa característica se todos os policiais tivessem câmeras nos uniformes. Não seria assim. Com certeza não seria assim. Então, Dani, Salema e todos, vamos continuar apoiando e que essa boa, esse bom diálogo, Salema, Dani, da segurança pública com direitos humanos seja permanente. Isso é bom para o Rio de Janeiro, é bom para a segurança, é bom para o país. Saudações ecolibertárias. Obrigada, deputado Carlos Mink. E reitero para todos os nossos convidados o papel das duas comissões e reforço que a Comissão de Direitos Humanos ela está aberta a todos. Para nós, um lema central é que todo mundo merece e tem direito a direito humano. Então, o direito humano é uma luta de todos e não apenas, inclusive, não se atém apenas ao debate, né, da segurança pública. Garantia dos direitos humanos é garantia de moradia digna, garantia de serviços públicos de qualidade, como educação e saúde, fortalecimento dos territórios a partir da inserção do Estado lá. Então, são diversos o que nós chamamos, né, do grande guarda-chuva que é a pauta dos direitos humanos, é a garantia da dignidade humana, seja para crianças, seja para mulheres, para negros e negras, para favelados e faveladas, indígenas, para toda a nossa sociedade. E acho que é isso, acho que sem delongas, não tem mais nenhum outro deputado inscrito, a gente também está batendo no teto, porque as agendas da Alerj têm estado muito movimentadas, agora mesmo estamos, nesse exato momento, funcionando a CPI de Crianças Desaparecidas, há pautas, né, da luta pela moradia também, agora acontecendo na Alerj, a gente precisa ter aqui essa dinamicidade de lidar com diversas pautas, porque são muitos os problemas sociais do nosso Estado. Então é isso, agradeço a participação de todos os convidados, dos deputados e deputadas que aqui compareceram, agradeço também deputada. Perdão, desculpa, quem falou? Márcio Gualberto, deputada, estou esperando a minha vez de fala. Tudo bem, deputado, pode falar, eu já estava encaminhando, que eu perguntei se mais algum inscrito, como o senhor não havia se pronunciado, eu estava encerrando, mas fique à vontade para fazer a sua fala, deputado. Muito obrigado, deputado. Eu não falei quando a senhora perguntou, para não ser deselegante, uma vez que eu tinha interrompido e pedido essa questão de ordem, falando justamente sobre qual seria o momento que nós poderíamos falar. Aí, quando a senhora perguntou quem seríamos esse nós, eu expliquei que seria... seriam os deputados. Pois bem, mas eu gostaria de chamar a atenção para alguns fatos. Primeiro, dizer que nós ouvimos na semana passada, verdadeiros especialistas em segurança pública. Segundo ponto que eu gostaria de chamar a atenção é que poucas vezes na vida eu me senti, enquanto policial, tão ofendido, tão difamado, tão injuriado, como quando, por ocasião da fala do senhor Daniel Hirata. Né? Então, eu vou trazer aqui o que ele falou de fato. Né? Chamou os policiais de criminosos, porque quando ele diz que o policial, que houve uma chacina é cometida por criminosos, então ele está chamando os policiais de criminosos. Depois, ele fez um silêncio absoluto sobre a ação dos traficantes. Nenhuma palavra sobre a ação dos traficantes que aterrorizam, que esquartejam, que estupram, que expulsam moradores, que não permitem que os moradores empreendam, a não ser que colaborem com a caixinha do tráfico, que não permitem ser questionados. Nenhuma palavra sobre isso, mas vamos continuar. Ele considera narcoterroristas como vítimas, como moradores, os moradores da localidade. Óbvio que são moradores, óbvio. E digo mais, essas comunidades
dominadas por traficantes e milicianos, igualmente criminosos, igualmente vagabundos, igualmente necessitados de serem combatidos, essas comunidades que são dominadas por esses indivíduos são compostas, na sua grande maioria, esmagadora maioria, de pessoas honestas, trabalhadoras, mas que vivem subjugadas por esses criminosos. E é claro que eles vivem, né, não as pessoas de bem, mas por óbvio que esses criminosos também residem nessas localidades, na maioria dos casos. Mas vamos continuar. Ele disse que houve um motim policial contra o STF. Novamente, acusa os policiais de crime. Mas até onde eu sei, só pode haver motim no militarismo. E a operação foi da Polícia Civil. Me parece que é isso. Salema, me corrija se eu estiver equivocado, por favor. Mas vamos lá. Então, eu não sei se o sociólogo já participou de alguma operação policial. Seria muito bom que ele fizesse isso. Participe, professor, de uma operação policial. Vá junto. Veja que laboratório maravilhoso para suas próximas teses doutorais, para um pós-doutorado. Faça isso. Acompanhe os policiais e vejam como eles são recebidos por esses criminosos, por esses empreendedores do narcotráfico. Veja isso, constate com seus próprios olhos. Vai ser muito bom para o senhor ter uma dimensão melhor da realidade. Aliás, o senhor tem, né? O senhor sabe. O senhor não está partindo de uma neutralidade, o senhor tem lado. O senhor tem lado, professor. Mas vamos continuar. O setor de inteligência da Polícia Civil, repito, nenhuma palavra sobre isso, produziu alguns dados que são importantes. Nós temos aproximadamente 1.413 áreas dominadas por criminosos. Dessas 1.413 áreas, 19% são dominadas por milicianos. 81% são dominadas por traficantes. Isso significa que os milicianos são bonzinhos? Não! Não! Mas significa que nós temos aí uma boa média. E aí nós temos uma ideia de como eles estão se movimentando no terreno do estado do Rio de Janeiro. Tudo isso mapeado. Se nós colocarmos, como fez a Polícia Civil, muito bem, 40 criminosos em cada comunidade, 40 vezes. Tem alguém falando junto comigo. Sou eu, deputado, deputada Dani Monteiro. Eu peço, por favor, que trabalhe a conclusão, e por isso muito no início perguntei nós quem, porque agora, enquanto deputado, os deputados têm uma contribuição, uma saudação de 3 a 5 minutos. Eu aguardei passar 7 minutos da fala de Vossa Excelência para não, inclusive, prejudicar o seu tempo, mas peço, por favor, que conclua, porque a fala, quando perguntei nós, me referia à pergunta ser possivelmente à frente. Se fosse à frente, teria 10 minutos, mas ela o teve na última sessão da nossa disputa temática. Vossa Excelência, mesmo como presidente da frente, uma frente importante aqui da defesa dos direitos, né, dos trabalhadores da segurança pública, fez uso dos 10 minutos. Então, agora eu peço que faça uma breve saudação enquanto parlamentar, como todos os outros o fizeram. Eu estou caminhando para o fim, deputada. Estou caminhando para o fim, tá? Eu preciso concluir isso, uma vez que nós, policiais, fomos terrivelmente ofendidos por esse professor, tá? Então, se nós tivermos 40 criminosos em cada comunidade dessas, dominadas por milicianos e traficantes, narcoterroristas, nós teremos aí, em média, aproximadamente 56 mil criminosos, pelo menos 40 mil fuzis
talvez mais de 56 mil pistolas, armas de guerra, granadas, metralhadoras. É isso que eles estão usando contra os policiais, tentando assassinar os policiais. Vamos diminuir a letalidade. Professor, convença os criminosos a entregarem suas armas, professor. Convença os criminosos a pararem de vender drogas para crianças, jovens. Vá lá, fale para eles não matar ninguém, não roubar. É simples, professor. Isso vai diminuir a letalidade. Agora vamos deixar de hipocrisia. Aqui não tem ninguém burro, não, professor. Sofismas aqui não adiantam. Então, deputada, caminho para o fim. Deixo aqui a minha saudação aos policiais, aos agentes da área de segurança pública que foram por este professor injuriados, difamados e caluniados de maneira grave e covarde. Muito obrigado. Obrigada, deputado Márcio Gualberto. Pergunto se há mais algum outro deputado na sala, que queira fazer saudação, uso da palavra aqui. Então, não havendo mais nenhum deputado, juntamente com o deputado Coronel Salema aqui, que preside momentaneamente a Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, agradeço a participação dos convidados, delegado Marcelo, delegado Rafael Bárcia, agradeço também ao professor Daniel Irata, da UF, e agradeço a outros pesquisadores também que não puderam comparecer, mas enviaram as suas contribuições por escrito. Os nossos desafios, né, para lidar com a pauta da segurança pública e a garantia de direitos, tanto para as favelas quanto para os nossos agentes da segurança pública, é um desafio que trazemos aqui para os convidados, que a contribuição de vocês foi fundamental e que a gente seguirá, né, nesse nosso desafio, nessa nossa meta da garantia dos direitos humanos atrelada à segurança pública. Então, contem com as duas comissões, tanto a Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, quanto a Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania da Alerj. Agradeço a participação também das assessorias, da nossa equipe da Alerj, da TV Alerj, as secretárias Jaque e a secretária Vivi. Pergunto ao deputado Coronel Salema se quer fazer mais alguma outra consideração para a gente fechar aqui. Não, eu devo satisfeito já com os depoimentos de hoje. Essa fala do Gualberto também sempre incisiva, né? Que a gente espera no finalzinho sair para ouvir. Ele realmente fala com coração e com muita propriedade. Mas acho que a gente já pode encerrar os trabalhos por hoje, agradecendo a presença mais uma vez. Estou vendo aqui no vídeo o doutor Marcelo, o doutor Rafael, o outro palestrante, Jaque, né, nossa secretária, e demais equipes aí dos outros deputados também que prestigiaram. A gente pode já encerrar por aqui. Com certeza, deputado Coronel Salema. E a incisividade do deputado Márcio Gualberto advém de um coração puro e de quem tem uma atuação de muitos anos na carreira da segurança pública. Embora com muitas divergências, eu tenho profundo respeito aqui pelas falas do deputado e de todos os outros também que têm e tiveram carreira na polícia, seja na polícia militar ou civil. Contribui muito aqui com o nosso debate. Deputada presidente, eu também tenho um respeito por todos. Vossa Excelência sabe que eu não combato pessoas, eu combato ideias, quando discordo delas, e principalmente quando estão afastadas da realidade. Os delegados, o coronel, os outros, já deram toda a base, por isso que eu não voltei no tema. Eu precisei entrar diretamente na realidade. E o que o professor apresentou não é a realidade, é a visão de mundo dele que parte daquilo que ele acredita. Ele tem esse direito. Não deve ser cancelado como nós estamos sendo cancelados por isso. Ele tem o direito de manifestá-la e eu tenho o direito de discordar. Que Deus nos abençoe, Dani, Salema e os demais. Obrigada, deputado Márcio Gualberto. Agradeço também ao deputado Coronel Salema, que conduziu esses trabalhos aqui comigo. Parabenizo novamente o deputado Carlos Augusto, aniversariante do dia. E sem mais nada tratado, dou por encerrada a reunião conjunta da Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, juntamente com a Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania da Alerj.